Vais ficar cá até que horas? Até o mercado já. Como é que é o vosso trabalho aqui no mercado? É bom. É duro, mas é bom. Já que estão a vir cá há muito tempo. Já há 16 anos que estou aqui. Já é tradição familiar virem para aqui. O meu pai já tem 50 anos de mercado. E qual é a sua expectativa para a noite do mercado? À noite do mercado a expectativa é até às 7 da noite. Pois, só porque fomos. Depois a fazer as suas compras e fizemos então uma fase de verteiro, um bocadinho. Nesta altura, há mais vendas? Um bocadinho. Mas é, as pessoas são aqui habituadas a vir ao mercado. Mas o que é que as pessoas procuram mais? Tangerina. Tangerina e ananás. Mais laranjas, anona, para abacate. Trabalha duro. Mas há 3 noites sair à cama. Porque a cama chegou há 3 noites.